Aqui está, reembolso de atendimento, foi aprovado. Foi aprovado, foi aprovado, foi aprovado. Reembolso de atendimento da Shopee, foi aprovado. Olha aqui, vamos ver o histórico do Zé Bonitão da loja falsa. Vamos ver aqui a loja falsa. É 1, é 2, é 3 e Dona Shopee. Aparece, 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 aparece. Bora, Dona Shopee, aparece. Vamos, Dona Shopee, aparece. Aparece, Dona Shopee. Shopee, aqui está, aprovada. Já vou receber de volta R$ 65 da Shopee. Aqui está a denúncia cor de verde. Essa denúncia cor de verde foi aqui, ó. Já me agradeceram pelo contato. Olha, Shopee já me agradeceu pelo contato, feedback. Aqui, ó. Já agradeceu que eu mandei a denúncia para a loja foi banida da Shopee. A loja foi expulsa da Shopee e meu dinheiro está de volta. R$ 65 da Shopee está de volta. Recebi dinheiro de volta da Shopee e bora lá na porta. Bora lá na porta. Bora lá na porta. Cadê a loja do Zé Bonitão aqui? Cadê? Bora ver a loja do Zé Bonitão aqui. Loja do cara. Loja do cara. Cadê a loja? Cadê a loja? Cadê a loja? Não tem, só tem propaganda, só tem aqui logomarca de cartão de crédito da Shopee. Não tem a loja do cara. A loja do cara sumiu. Esse cara fedeu-se agora. Como é que foi? Que fim levou a loja do cara? Cadê a loja do Zé Bonitão? E cadê, cadê, cadê? Ó, tudo aqui, ó. Tudo gravado aqui, ó. Ó, todas as gravações aqui, ó. Do contato com o vendedor não respondeu. Não respondeu. Ignorou. Ignorou aqui, ó. Ignorou tudo em chinês, ó. Tudo em chinês e ignorou. Não respondeu em português, não. Pra me confundir. Mas eu não sou besta. Já pedi o dinheiro de volta da Shopee. Meu dinheiro é meu, é meu. A Shopee não me nega, ela vai me dar de volta. Agora, cadê a loja do cara? Cadê a loja do cara? Cadê a loja? Puxa, só tem propaganda de cartão de crédito aqui. Cadê a loja? Cadê a loja? Cadê a loja? Saiu do ar. A loja do cara saiu do ar. A loja do cara foi banida da Shopee. Saiu do ar. E agora? A loja do cara parou de dar golpe. Foi expulsa da Shopee. A loja do cara sumiu. A loja do chinês evaporou do mapa. Sumiu. Foi expulsa da Shopee. Não tá acreditando não? Pera aí que eu vou voltar mais na Shopee. Pera aí, pra você ver. E tá aí. Tá aí. Tantas vezes eu tentava... Ó, tô tentando atualizar a loja do cara. Ó, não. Não vem. Não. Não vem. Não. Não vem. Loja do cara, vamos lá. O meu 8BR aqui, ó. O meu 8BR. Aqui, ó. O meu 8BR. Não abre. Continua só do ar, não abre. Tá vendo que não é mentira? Ó, ó, ó. Aí. Ora bolas, que desaforo, que desaforo. E simplesmente, cadê a loja do cara? Cadê a loja do cara que eu carrego? Cadê? É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10. Cadê a loja desse cara, pelo amor de Deus? Cadê? Sumiu! Sumiu! Não existe a loja do cara. Tá tudo em branco aqui, ó. Tudo em branco aqui, ó. Tá tudo em branco, não existe a loja do cara. A loja do cara sumiu da Shopee. Evaporou do mapa. Acabou a loja do cara. Eu destruí a loja do cara, tá vendo só? Loja da Shopee não existe mais. Acabou. Já foi. Já era. Aí, produto não existe. Não existe. Não existe. Não existe aqui, ó. Ó, ó, não existe a loja do cara. Ó, produto não existe. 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 Aqui, ó, ó, ó. Linha de azul. Não existe. A loja do cara evaporou. Acabou. Acabou. A partir de agora só quero saber de meu reembolso na Shopee. R$ 65 de volta para minha conta. É isso aí. Estou premiado. Indenizado pela Shopee. E você, cuidado na sua vida. Aprendeu com o meu canal como é que não cai em golpe na Shopee? Comenta aí. Seja bem-vindo, se inscreva, deixe seu comentário, seu like, e até a próxima aí. Tchau, tchau. E economize, que dinheiro tá difícil. Não cai em golpes, por favor. Fui.